Olha o narizinho dele, vida. Eu já vi, né? Olha, ó, pip. Que lindinho, ele é lindinho. Gente, ó, só um detalhe. Se ele chorar, ou ele fez cocô, tá, e pra isso, ó, com lenço umedecido, pra limpar ele. Aham. Uh-huh. Ó, já pega pra você já. Se caso for fome, tá aqui o mamá. Tá, mamá. E a fralda? Cadê a fralda? Fralda, tem que trocar, né? Tem que vocês compram na farmácia. Eu esqueci a fralda. Mas, ó, só pra você sentir como é que é a sensação de ter um moleque, aí vocês vão no mercado e compram uma fralda aqui. Ó. Ai! Ai, tá lembro. Mas também já tá derrubando tudo. Sinal, cuidam dessa criança. Sinal que ele não tá com fome. E, ó, a gente E o moleque vai ficar aqui. Você vai deixar ele com a gente? O moleque vai ficar aqui. É papo reto isso. É. Papo você reto vai isso. Ficar com a gente? Não, não é possível que ele vai ficar aqui. Você vai deixar ele com a gente? Você vai se comportar e ensina eles muito bem a como você... Dá trabalho, tá? Tá bom, então. É. Mas você não quer levar, não? Leva. Não. Ei, qual foi? Mas e... Que vai ficar com nós aí, pô. Vocês vão ter que aprender a ser pai, mano. Mas assim, é forçado não, assim? Não, forçado mesmo, mano. Tem que aprender, mano. Tá. Vitória. Tá bom, né? Tá bom. Não? Amor, a gente tem que aprender mesmo, né? Ah! Oi, neném. Não deve ser tão difícil, é igual brincar de boneca. Ela é gente boa pra caramba. Ela é gente boa. A diferença é que a boneca não pode maquiar. A boneca tu pode maquiar, a boneca tu pode fazer o que tu quiser. Isso não é uma boneca. Aí, o Gabi também, né? Então, você neném. É o Caleb. Prazer, Caleb. Ele que ele gosta de... Ele quer meu colo. Tá bom, vai. É chupeta. Ele é meu amigo. Fala meu nome. Que lindinho. Ah, gostoso. Ó, aqui. Olha aqui. Vocês vão dar super bem, gente. Não tem preocupação, não tem nada. Depois nós voltamos. Tá. Vai demorar muito? Rapidinho. Tá bom, então. Bom, tá. Vamos cuidar de você, Caleb. Também vai estar aí junto. Boa tarde. Que legal. Oi. Até daqui a pouco. Nenê. Ai, que lindo. GTI. Golf. Tá. Golf. Tu gosta de golf? Eu acho que ele quer mamar. Vamos lá dar mamar pra ele no quarto? Vamos, vem. Ah. Sei lá, será que dormir? Ah. Dormir, viu? Ele quer dormir. Ele dormir, né? É isso, né? Mamadeira. Pois é, né, tá, amor, tem que deitar ele, né? Ai, não sei. Criança não mama em pé, né? É assim, tu ele quer? Ele já fala, você viu? Ele fala. Fala assim, Juan, eu quero mamar. Mas acho que não, né? Ele deve falar um papai. Fala assim, tio Juan, eu também quero ser patrão, igual você. Fala. Fala beco. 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 É um beco. Foi quase. Beco. Beco. Ó, lê o lábio. Beco. Beco. Foi quase. Ei, vai chegar lá. Beco. Vamos fazer o seguinte, então. Vamos deitar. Vamos deitar aqui. Vamos ver se você... Que carro é esse, amor? É uma moto. Moto, eu sabia, viu? Eita, porra. Quer deitar, não? Deita aqui, Caleb, rapidinho. Aqui, ó, assim. É assim que deita uma criança? Ui. Aqui, ó. Deita aqui, ó. Ó, mamá. Ó, aqui, passou ó. Passou pra trás, ó, né? Passou pra trás. Eu, a gente seria ótimos pais. Lógico, Aí, ó, vou deitar assim com a minha. Vamos dormir? Mas isso aqui, nosso filho não teria olho azul, né? Sim. Então, minha... Ué, você tá querendo ir pra onde? É
Eu acho que ele tá chorando. Não, não. Não tá chorando. É que você tem que dormir, neném. Que tá na hora. Tá na hora de dormir. Tá na hora de dormir, cara. Que ó, meu Deus. Tchau. Ué? Tá na hora de dormir, irmão. Será que ele não quer dormir? Mas tá na hora. Viu? Então, mamá. Tá, amor, vai, pega aí. Vê se tá bom, mamá. Vai, experimenta. Vai. Calma aí, uma coisa eu aprendi pra ver se o mamá tá bom é assim, ó. Calma. Calma aí, cara. Bota na mão. Ah. Não, mas nem dá pra sentir o gosto com esse pingo. Bota aqui na minha mão. Ai, amor, meu Deus. Tem que ser mais? Tá bom, tá bem. Não tá quente. Tá frio, né? Como que você toma isso? Isso aqui é horrível. É, eu também achei horrível. Ai, caralho, ele tá fazendo força. Será que ele vai fazer cocô? Tu não faz... Irmão, é melhor tu dormir primeiro, depois tu cagar, tá bom? Pode ser assim? Não vai fazer. Deixa eu só arrumar a orelhinha aqui. Tá, amor, vai, pega mamar aí pra ele, vê se ele quer mamar, vai. Mas eu, como é que eu vou dar mamar? Abre, amor, é só abrir, meu filho, vai. Eu não tô mandando... Deixa eu ver se tu vai... Eu acho que tem que subir. Dá a mão aqui. Dá a mão, dois... Erguemos pra cima. Será que ele mama sentado? Quer mamar? O Nando disse que se ele chorar, será mamar ou cocô. Esperamos que seja mamar. Vai, aqui, mamá, ó. Mamar. Não. Ele tá mamando? Amor, acho que tem que deitar ele, amor. Deita ele? Puxa, Tá, vai, calma aí, cara. Amor, mas tá muito baixo. Ó, aqui. Isso. Que hora foi? Foi? Vê se não vai engasgar, né, vida? Ai, não sei, amor. Você tá dando certo? Tá saindo leite? Eu acho... Acho que tem que... Tu quer ou não quer, porra? Fala, sim ou não? Ele é um bebê, ele não fala, amor, ele não fala. Mamãe, que legal, que bom. Amor, acho que isso dá um paizão, hein? Será? Que gostoso, olha. Agora é só esperar ele mamar pra ir dormir. Dorme, senão eu que vou dormir aqui, mano. Amor, eu não sei como é que eu faço. Ele não quer dormir, eu, hein? Criança que não dorme. Ô, Leb, dorme, cara, por favor. Ele dorme, mano, só pra nós ter um pouquinho de sossego já. É, só um pouquinho, assim, já deu, assim. Ele tá querendo escutar um barulho, eu não sei o que ele tá fazendo. É. Peraí. Ah, não, tô sentindo. Amor, você tá sentindo esse cheiro? Tô sentindo. Não. Pô, Caleb, namora... Amor, pega, por isso que ele tá chorando, vai, levanta ele, levanta. Calma. E sabe qual que é o pior de tudo? A gente não tem fralda. Nossa, velho, E se a gente colocar uma cueca sua nele? Tu é louca, mano, a minha cueca vai caber 3 Caleb lá dentro, mano. Não, então a gente vai ter que comprar fralda. Isso aqui eu dei uns nó. Nossa, tá fedendo demais, cara. Esse cheiro não dá pra ficar, amor. Vamos comprar a fralda, vamos. Meu Deus, tu comeu o quê? Foi um porco inteiro que tu comeu, né? Pega ele, amor. Vamos. Amor, vou pegar ele desse jeito? Vai. Nossa. Vai, amor, só pega. Vem, você é o homem. Isso, prende a respiração. Isso, vem. Amor, o cheiro nem tá tão ruim assim. Não, porque você não tá aqui. Tá, então vamos, Caleb. Comprar a fralda. Ai. Amor do céu, eu não sabia que fralda era tão cara. Amor, R$58,63. Mas é porque essa aqui vem quantas unidades aqui, gente? Deve durar um mês. 16 fraldas. Não dá nem pra semana, amor. Como não? Duas fraldas por dia? A criança não usa duas fraldas. Duas fraldas por dia? Quantas usa esse cara aqui por dia? Sei lá, tem que tomar banho, fora que mija, caga toda hora. Tu usa quantas fraldas por semana? Já fez as contas, já? Eu acho que ele tá meio bravo, né? Não, mas pelo cheiro que tá aqui, tinha que usar duas. Só então, a gente tem que ver alguma rápido. E, sinceramente, não queria falar nada não, mas... Okay. Depois que eu vi os preços aqui, eu não tô pronta pra ser mãe, não. Ah, e eu? Olha aqui, 20 fraldas, R$63, dá licença, né? Meu Deus do céu, cara. Deus me livre. Cara, tu tem problema, é possível, Caleb. Vamos, vai. Tem que ser um pacote desse. Tem tamanho? Esquece.
Será que já dá nele? Acho que ele é pequeno, né? Será que é pequeno? Não sei. Tem uma M aqui, M. Tem uma M traz 24. Ai, amor, vai cair. Calma. A M traz 24, traz mais. Tomara que eu use uma M. 24 fraldas. Pelo amor de Deus, a P traz 28. Vambora, vai. Tá, vamos. Fralda, meu Deus do céu, como que a fralda tá cara? Eu não vou ter filho tão cedo, gente. Você tá fedendo. Tá fedendo, vamos. A galera já sentiu. Ai, ai.